Bom dia, que é de bom dia, boa noite, que é de boa noite. Boa noite, gente. Está aqui do meu lado a dona Regina. Ela vai contar sobre o gato arrepiado. O gato arrepiado? Sei lá que tu vai contar, novidade. Depois eu não durmo, o gato arrepiado. É igual a minha unha assim, tão arrepiada. Não, vou contar. Conta. Bom, deixa eu lembrar. Ah, lembrar. Ela, o pessoal já tá mudando de canal. Olha, pipi. Olha, isso minha avó contava, minha mãe conta até hoje. Quando ela tinha 15 anos, lá no sul da Itália, na Calábria, ela, meia-noite, começava a se arrumar para ir para uma cidade próxima para poder estudar. E a tia dela ia sempre buscá-la em casa e levar para essa cidade para ela conseguir estudar. Então, há pouco tempo ela tinha perdido uma amiguinha. Morreu de tuberculose, se não me engano. Era uma grande amiga dela. Então, ela estava no espelho, se penteando e esperando a tia dela chegar. Quando ela viu pelo espelho um vulto na janela, e ela pensou que fosse a tia que tivesse chegado. Aí ela falou: "Tia Maria, pode entrar, entra." Aí quando ela viu que ninguém respondeu, ela virou para a janela. Quando ela virou, ela viu simplesmente a amiga dela, uma roupinha branca, dava para ver que ela estava de branco, com as duas tranças que ela usava, e sorrindo para ela na janela. Ela era novinha também, levou um susto, né? Aí ela gritou, se assustou, e caiu na cama com febre. Isso aconteceu, era meia-noite. Quando foi de manhã, a minha avó, mãe dela, né? Mãe da minha mãe, ela sempre esperava o gatinho vir por uma entradinha da porta para dar comida para o gatinho dela. Porque ele gostava de passear à noite. Aí ele veio, tinha um vidrinho assim na entradinha que ele entrava. Ele arranhou, o pelo dele subiu. Isso minha avó contando. E ela foi para pegar ele saiu correndo na maior carreira. Acho que apareceu uma semana depois, mais ou menos. E minha mãe ficou com febre um bocado de tempo. Isso minha avó contava, minha mãe conta, quer dizer, tem como ser mentira, né? Então esse é o gato arrepiado. Esse é o gato arrepiado. Aí, esse é o final da história? É o final da história. Ele foi embora, voltou uma semana depois. Se vocês gostaram da história, se não gostou, bate um link ali embaixo. Ou bate um papo fino. Se não gostou, bate um papo furado. Pense lá. Bom, todo mundo vai bater papo furado. Achando não, que eu tô de papo furado, mas eu não tô, não. Mas é verdade, sim. Então, goodbye. Até, é verdade. Até outra oportunidade, sim. É verdade. Qualquer dia eu trago minha mãe aqui pra confirmar. Depois de 100 anos.